Pessoal do Insanos, o Sexy Bosque, o Grupo Coral Carolinca, tá joia? Lembrando que aí aqui com o Grupo Literário, para que os nossos casais, os representantes, possam tomar seus devidos lugares com os grupos, para que daqui a instantes possamos iniciar. Muito obrigado a cada um dos membros, as autoridades.